Estou andando aqui do lado do Muro de Berlim. Na realidade, o que é o Muro hoje? O Muro hoje é uma galeria de arte a céu aberto. Então, virou um símbolo para ninguém esquecer do que aconteceu na Segunda Guerra. E vários artistas, de tempo em tempo, renovam a galeria de arte. Ali é onde eu vou, a estação de trem antiga, lá em Bauru é a estação de trem nova e é onde eu vou ver a exposição.